nessa tarde. Eu sou Edvaldo Lopes Souza, estou fazendo esse vídeo parabenizando nossa querida Alta Floresta, que fez aniversário hoje, hoje é 19 de 2021. E aí porque aqui no lugar que eu cheguei no dia 2 de julho de 87. Aí eu cheguei nessa cidade e nunca mais fui para outro lugar, só mesmo tenho que trabalhar em alguns lugares, mas nosso paradeiro, lugar habitado, que a gente se habitou aqui. E aqui parabenizo também todos os pioneiros, todo o pessoal de nossa cidade de Alta Floresta. Tá? Por isso, eu desejo tudo de bom para o nosso povo de Alta Floresta. Todos os familiares e abençoados em nome de Jesus. Por isso, eu já agradeço pelo tempo que nós estamos aqui e convivendo nessa Alta Floresta. É um lugar que é o segundo estado da gente, né? A gente chegou aqui, se habitou e estamos aqui em Alta Floresta.